recebemos no meio dessa transmissão aqui uma notícia realmente muito desagradável. O companheiro nosso, Silvio, Vale, um minutinho, que eu estou... não tenho nem como falar. O senhor do Vale faleceu há poucas horas, quando se dirigia para Uberlândia, onde ia transmitir o jogo para a TV Bandeirantes amanhã, entre Corinthians e Atlético Mineiro. Pelas notícias que chegam nos negócios, eu não sei nem falar, China. Luciano do Vale faleceu há poucas horas, sentiu mal no avião que ia para Uberlândia, onde transmitiria amanhã pela emissora onde trabalha o jogo entre Corinthians e Atlético. Chegando no aeroporto, foi socorrido, foi para um hospital local de Uberlândia e veio a falecer. E a notícia surge agora por todos os meios de comunicação aí e nos pega a todos trabalhando, como ele ia trabalhar amanhã. E realmente é um impacto tão grande, uma tristeza tão grande, que nós vamos fazer o máximo para fazer como o Luciano, um profissional, faria. Sermos absolutamente profissionais para transmitirmos o jogo até o final. Vedramini, alguma novidade aí? Bom, será respeitado um minuto de silêncio aqui em São Januário, agora na volta para o segundo tempo. E os dois times voltam com a formação do primeiro tempo. Ninguém mexeu, Silvio. Muito bem. São 17 horas e 25 minutos. Se a gente puder dar uma repassada aí nos resultados das partidas que estão sendo realizadas agora, porque Ceará e Oeste e América de Natal e Avaí jogarão logo mais às 19h30. Então vamos observar um minuto de silêncio em homenagem ao falecimento do companheiro Luciano do Vale, com quem tivemos a oportunidade e satisfação de conviver durante uma longa data na TV Bandeirantes. Acerte o seu aí, que eu arredondo o meu aqui. Vai começar o segundo tempo de Vasco 0, América Mineiro também. Está valendo. Vou tentar tocar o rolo aqui com a maior dignidade possível. Desejar cumprimentar a família. Nossos compromissos. A família do Luciano. O pano está em pé pela primeira vez no segundo tempo e mais uma vez o impedimento é do ataque do América. E mais uma vez...